Mas tem que ter uma energia pra...
Ô, você não tem que tentar sair no barco, tem que tentar na valeta, rapaz. Vai de carro, você leva, mano. Mas então, eu fui na valeta. Eu vi lá na valeta que você foi lá fora. Tem mais alguém não? Nossa, é só senhora, nós, só. Mas por que que foi um tatu na trilha? Caminhou e veio. Daqui a pouquinho já.